gente que não percebe o quanto Deus tem a nos dar. Não acreditam em suas preces e estão sempre prontos a falhar. Porque você não tenta ser da maneira que Deus quer. Essa canção com um grupo jovem da igreja e todos os jovens saíam andando na rua cantando Façam Teste. Era uma emoção cantar e todo mundo que aprendia, passava, aprendia, começava a cantar e ia pra igreja com a gente por causa desse movimento de jovens. E a história da Lislane é mais legal ainda. Essa música revolucionou, né, uma geração, a minha, né, quando eu era pequenininha. Eu saí correndo que eu descobri que a Marina ia cantar na minha igreja, que era na minha rua. Saí correndo, não tinha como ver a Marina, mas ela, sei que ela tava com um vestido rosa, lindo, parecia um algodão doce. Aí, o que que eu fiz? Eu subi em cima do carro e subi no teto do carro e fiquei gritando, Marina, eu te amo! A verdade, ela estava escondida de mim, porque se eu soubesse que ela estava no teto do carro, eu deveria denunciar pro meu pai, ele teria dado Mas assim, a minha experiência também foi muito especial, porque quando eu vi aquele disco da Marina, ela assim de lado. Assim, com aquele cabelo, a gente não estava acostumado com isso. Eu cantei todas as músicas desse disco, todas. Não havia um culto em que a gente não escolhesse uma pra cantar. Eu cresci, eu creio em ti, sim. Um dia ainda vou gravar essa música. Todas elas foram realmente marcar uma história assim, muito linda na nossa vida. E cantar, representar essa canção hoje pro Brasil, pro mundo, é uma honra pra essa nós. Geração. E eu tenho certeza que vai alcançar a sua geração e as próximas. Sim, minha vida, eu lembro, eu pequenininha na janela gritando pro povo que passava na rua, faça um teste. Meu jeito de evangelizar foi esse. Com a sua música. Eu e minha prima. Faça um. A gente botou um som bem alto, a caixa não era nem potente, mas a gente gritava tanto. Eu lembro, o pessoal, eu olhei, meu Deus. Depois que todo mundo era pequenininho, subindo. Eu quero dizer pra vocês seguir.